Simpson. Fênix abatido. Essa unha bate. É hora de limpar. Alguém vem limpar depois. Lixo pra... Bons sonhos. Instalando granada expansiva. Na moral, você morreu. Resta um inimigo. Recarregando. Inimigo no meio. Magistral. Muito ruim. Torreta postos. Não posso usar. Pronta. Na moral, você morreu. Aqui. Spike plantada. Contagem iniciada. Resta um inimigo. Minha ult não tá pronta. The bully need my head, a hunter got a biz of fun and his a cutter. I'm my own republic, all I can feel like Plato. My philosophy precludes me from being a fake. Call me Draco and a Slytherin.